Comecei. Bom dia, boa tarde, boa noite. A gente começou hoje a nossa conversa aqui sobre a performance dos anos 80 com uma das faces disso que poderia ser a performance dos anos 80, aí no caso Cólera no Festival Começo do Fim do Mundo, 1982. Esse é um registro que foi feito na época, deixa eu ver aqui por quem... Não tem um crédito específico, mas provavelmente é uma das pessoas que fez houve várias pessoas que naquela ocasião fizeram o registro desse evento, né? E eu tô começando por essa parte, embora eu vá falar de outras coisas completamente diferentes hoje, mas justamente para chamar a atenção de vocês das razões por que a gente está falando disso aqui e por que a gente está falando tanto dos anos 80. Não bastasse o fato desse livro, que ser um livro base do estudo da performance no Brasil, e ele ser de 1989 e referir-se justamente a esse período da década de 80, há também um fato que eu não tinha mencionado aqui antes, que é muito interessante, que é a multiplicidade de diferentes coisas, às vezes conflitantes e contrastantes, absolutamente contrastantes, que comparecem nesse universo cultural dos anos 80. Em grande parte, é claro, por causa do processo de redemocratização do país, que se dá principalmente a partir de fins dos anos 70 e começo dos anos 80, mas que se inicia lá em 75, de forma muito devagar, muito cuidadosa, né? Aquilo que o Geisel chamava e o Golbery, né, de abertura lenta e gradual. Se vocês forem lá na monumental narrativa da história da ditadura brasileira Eu sabia que eu ia esquecer o nome dele na hora que eu tivesse falado. Está aqui. Está aqui, eu já vou até pegar aqui. Vocês forem para o primeiro volume lá do Hélio Gaspari, A Ditadura Envergonhada, vocês vão ver que os mesmos arquitetos dessa abertura foram os arquitetos da própria ditadura, né? Então, isso é todo um processo que se deu e que resultou num momento de explosão de todos os interesses simultaneamente. E a performance ganha aquilo que ela já tinha conquistado nos anos 70, mas ela ganha uma dimensão muito grande dentre essas tantas outras coisas que são novidades e que são coisas interessantes que passam a fazer parte da vida cultural brasileira. né, do punk à performance, né? Ou seja, todas as formas possíveis, né, aparecem simultaneamente a partir daí. Isso, só isso bastaria para ser uma razão, né? Então, hoje, o que a gente vai falar tem correlação com isso, era concebido como possibilidade dentro do mesmo contexto. Deixa eu até compartilhar uma outra tela aqui, que é uma coisa que a gente já havia falado Isso, deixa eu compartilhar aqui. A gente já tinha falado na live passada, né? Nós estamos aqui, né, numa situação em que... deixa eu me pôr um pouquinho do lado para vocês me verem. Em que você tem, ao mesmo tempo, Madame Satã, Laurie Anderson, Sex Pistols, né, como vocês estão vendo aqui, Laurie Anderson, Sex Pistols, B-52, o filme Fome de Viver, logo depois viria do irmão do realizador do Fome de Viver, o Tony Scott, o irmão dele, Ridley Scott, viria com Blade Runner, né? E videotexto, que vocês estão vendo aí no canto esquerdo, um poema do Leminski, alusivo àquele célebre tema, né, do haikai, da lua, né, da água, do tanque, do sapo, né, enfim, todas essas coisas. Tudo isso está junto no mesmo contexto, né? Ou seja, no mesmo ano de 1982, em que acontece o Festival Começo do Fim do Mundo, está se falando que o punk era isso aqui, né, dos anos 70, do final dos anos 70, que já tinha acabado. E, ao mesmo tempo, está se lançando esse filme The Hunger, que tem lá uma banda que já tinha acabado em 1979, né, que era começo dos anos 80, que era o Bauhaus, né, e já se estava com nostalgia de Ian Curtis, e, ao mesmo tempo, você tinha videotexto sendo lançado na Bienal, e antes disso, né, em 1983, você tem a Bienal Inter Arts, a 17ª Bienal de São Paulo. Então, uma coisa tem a ver com a outra? Aparentemente nada, mas tem tudo a ver, né? Quer dizer, na verdade, não tem em si a ver, mas elas aparecem no mesmo contexto. No mesmo contexto em que aparece, por exemplo, aí vocês estão vendo a capa da revista Leia Livros, já com a tarja reivindicando as diretas já, e sendo ilustrada pelo cara que queria ser robô nessa época, que era o Kodiak Baixinho, né, com artigos de Umberto Eco, da época que ele estava escrevendo sobre fascismo, né, e, ao mesmo tempo, você tem tanto Umberto Eco como a arte do momento, aí a questão do pós-moderno, a questão do punk, do pós-punk, tudo misturado. O antes e o depois parecem não fazer muito sentido. Vocês vejam esse facsímile do fanzine SP Punk, né, fazendo propagandas inocentes, quase como se eles fossem o The Clash, né? E aí você tinha tido, alguns anos antes, em 1978, você tinha tido o Mitos Vadios, na Rua Augusta. E você tinha Nina Hagen, né? Você tinha Otávio Donasci e você tinha Ivaldo Granato, de quem a gente falou no encontro passado, e os Inocentes, os Ratos de Porão, em 83, no mesmo ano da Bienal, num show na PUC, né? A universidade recebendo os punks. Quer dizer, são situações que se misturam de uma forma que não voltou a se repetir no futuro, não voltaria a se repetir no futuro, perdão, né? São coisas que acabaram se definindo a partir dos anos 90 e, de certo modo, também um certo declínio, né, de uma experimentação que era muito forte nos anos 80. Eu não quero, de modo algum, eu estou tomando todos os cuidados com as palavras aqui para não passar, de modo algum, uma sensação de nostalgia, até porque os anos 80 foram também extremamente complicados, né? Para quem, como eu, vivi os meus 20 anos dos anos 80, havia muitos problemas, né? Para começo de conversa, a gente saiu, a minha geração saiu da universidade em 82, 83, e não havia emprego. Nós estamos na época, já falei isso na live passada, da recessão do Figueiredo, né? Foi uma época muito difícil, né? A gente viveu o desmanche do neoliberalismo, o desmanche de direitos que o neoliberalismo propôs pela primeira vez no Brasil, ainda na década de 80, durante o período de democratização. A gente teve a frustração da direta já, a gente não conseguiu, né, só conseguiu uma eleição indireta, depois a morte do Tancredo, e depois você entraria nos anos 80 com a eleição de um playboy, né, que era o Fernando Collor, né, e o consequente desastre que isso representou. Quer dizer, não havia tantos aspectos tão interessantes assim. Se alguém quiser glorificar ou imaginar que os anos 80 foi a época mais interessante, não foi. Não existe essa tal história de época mais interessante. Cada época tem suas peculiaridades, suas dificuldades e suas facilidades. Eu vou retomar o texto que já estava usando nas duas lives anteriores, o texto que eu fiz com o Donasci, que eu já expliquei aqui, que foi um texto publicado fora do Brasil, que não existe, cuja versão em português é inédita, e vou retomar para não me perder naquilo que eu estou falando, porque eu me perco com muita frequência, e poder também manter o rumo, né, o prumo, né, para não me perder aqui, né, daquilo que eu mostrei, né, na live passada, no finalzinho da live passada, que é o Walter Zanini. Nós vamos falar um pouquinho sobre o Zanini, sobretudo sobre o Zanini da Bienal de 1983, da Bienal Inter Arts, né, 17ª Bienal de São Paulo. Esse é o catálogo da 17ª Bienal de São Paulo. Foi quando uma série de coisas que foram relevantes para o futuro, embora não diretamente, quer dizer, não havia internet ainda, não havia nada disso, mas algumas coisas que apontavam nessa direção foram aparecendo nessa época. E é nessa época que se consolida também, ao contrário do termo interativo, que é muito mais interessante, que vem lá do Dick Higgins, se consolida o termo multimídia, né? Mas é também, voltando àquilo que eu estava falando antes, a época da hegemonia das casas noturnas, né? E aqui eu até cheguei, acho, a mostrar no encontro passado nosso aqui alguns exemplares do fanzine Madame Satã, né? Também era a época disso, né? Era a época dessa estética, né? Essa estética urbana, né? Que misturava colagem, né? Ou seja, misturava Dada, misturava colagem punk, misturava textos que ainda eram datilografados, né, e xerocados, misturava, portanto, essa justaposição de elementos, misturava figuras que apareceram e depois desapareceram, né, ou seja, famas efêmeras, né, tudo isso. E que eu até comentei aqui também, acho, na nossa conversa de 15 dias atrás, que isso a gente acabou reunindo nessa exposição Retro Performance em 2017, em agosto de 2017, na Caixa Cultural, no Rio de Janeiro, usando elementos que eram que vinham justamente desse processo colagístico, né, na própria apresentação do catálogo esse que vocês encontram no site da Caixa Cultural, na Caixa Cultural do Rio de Janeiro. Ainda é possível baixar lá. Bom, então, nessa época também há o desenvolvimento de uma teoria, finalmente uma teoria da performance, e há, naturalmente, a confusão em torno do termo performance, né? A fim de tentar definir o objeto da pesquisa, o Renato, em 89, apresentou a performance dessa forma, abre aspas. Tem várias definições. Na verdade, há várias tentativas do Renato de definições e nenhuma parece totalmente satisfatória, porque, efetivamente, essa é a minha opinião, nenhuma definição de performance pode ser definitiva mesmo. Ou seja, não há definição, né? A performance se coloca no limite das artes plásticas e das artes cênicas, sendo uma linguagem híbrida que guarda as características da primeira, das artes plásticas, enquanto origem, e da segunda, enquanto finalidade. Eu gosto disso porque, de alguma maneira, sugere esse elo, que tem sido a forma como a gente tem lidado com a situação no Brasil, né? Essa oscilação, muito porque há um peso muito grande das artes cênicas, particularmente do teatro e da dança no Brasil, que incidem sobre o exercício da performance aqui. Eu diria que isso é uma coisa americana, do norte e do sul, porque nos Estados Unidos isso também se dá. De contas, o programa de pós-graduação mais famoso lá, o Performance Studies, de que eu já falei aqui diversas vezes, foi criado por um diretor de teatro, de um teatro experimental, evidentemente, mas um diretor de teatro, que é o Richard Schechner. Aliás, eu agradeço, não vou lembrar o nome dele agora, mas, de qualquer forma, agradeço ao meu amigo que me fez a indicação do Dionísios em 69, o lugar onde eu posso assisti-la, né, que eu comentei aqui que eu não tinha conseguido assistir. A performance, antes de tudo, uma expressão cênica. Aí, em outro ponto, ele diz isso, porque, é claro, ele está fazendo um mestrado em artes cênicas, né? Então, ele tem que, de certa forma, provar isso. Um quadro sendo exibido por uma plateia não caracteriza uma performance, né? Olha o que ele entende por cênico aqui, e que eu leria de outra forma, mas, enfim. Alguém pintando esse quadro ao vivo já poderia caracterizá-la. O ato de pintar, é por isso que ele pensa que é cênico, porque é o ato de pintar. E o ato de pintar, naturalmente, de fazer essa ação para alguém, né? De qualquer forma, pode-se até entender isso dessa forma, mas, assim, o pessoal de artes visuais poderia dizer, por exemplo, que o José Roberto Aguilar não cessa de ser um artista visual quando ele faz uma performance em que ele pinta seu quadro na frente das pessoas, no que, fundamentalmente, ele não difere daquilo que ele faz no seu próprio ateliê, não é? Ou seja, ele tem uma performance de pintar que não é tão desimportante assim, excetuado o fato de que, na verdade, quando todo mundo que pinta, pinta, não é? É pintor e pinta, ou desenha, ou coisa assim, isto em si também já é uma performance. Então a discussão vai mais longe. Mas essa não é a nossa discussão de hoje aqui, não é a questão de ontologia, portanto. Cohen oferece a possibilidade de pensarmos a performance como uma função do espaço e do tempo. Esse é um aspecto muito interessante da formação de engenheiro do Coen. Também difere do happening, isso foi um esforço que ele fez muito grande. Então, abre aspas, o que caracteriza a passagem do happening para a performance é o aumento da preparação em detrimento do improviso e da espontaneidade. Como toda afirmação arbitrária, essa também pode ser muito questionável, não é? Muito embora poucas pessoas tenham feito esse esforço de fazer aquela tabela que ele fez, por exemplo, para separar, né, performance e happening. Até hoje o termo envolve polêmicas quanto à sua abrangência, e isso vale mesmo para a época que a gente estava escrevendo isso, por volta de 2005, mas durante muito tempo era visto até como algo pejorativo. As pessoas viam a performance como preconceito. Aqui é um detalhe que eu devo, inclusive, me acrescentar nele. Acho que já contei aqui que eu achei documentos antigos, meus trabalhos que eu fiz, em que eu usava o termo performance. Eu me lembro que nossa rodinha, muito pequenininha, de amigos, a maior parte deles de artes visuais, a gente usava muito o termo performance. Mas a gente se referia, muitas vezes, à performance no sentido pejorativo. E eu encontrei, diversas vezes, uma situação mais ou menos inexplicável e que hoje parece muito estranha, mas acontecia, eu juro para vocês. Você chegava e dizia assim, legal aquele seu trabalho, ele é meio performático. Não, meu trabalho não tem nada a ver com performance, meu trabalho é uma investigação disso, daquilo, não sei o quê. Ou a própria pessoa dizia assim, o meu trabalho não é performance, é algo mais profundo, mas, quer dizer, performance sempre parecia ser uma coisa menor, né? E talvez isso tenha se construído muito porque houve muitos usos diversos da performance, mesmo nesse período, que aproximaram ela muito do sketch teatral, por exemplo. Diz Renato, abre aspas novamente. A outra dificuldade básica para análise diz respeito à confusão que se criou em torno do termo no Brasil. É claro que, na sua própria essência, a performance se caracteriza por ser uma expressão anárquica, que visa escapar de limites disciplinares e que comporta tanto as apresentações do falecido Fakir Bismarck, que engolia bolas de bilhar na Praça da Sé, quanto um espetáculo de intensa elaboração psíquica como o Shaggy Dog de Mabou Mines. Essa não hierarquização entre Mabou Mines e o Fakir Bismarck é que é algo que escandaliza ainda hoje muita gente, né? Por não perceber que o critério não é um critério de qualidades intrínsecas da coisa, né? Até porque hoje fica mais claro que isso não faz sentido, mas também porque do que se trata aqui é da proposição daquilo que a pessoa se dispõe a fazer enquanto artista. Algo que ajuda esse caldo de cultura, agora já sou eu falando novamente, de muitas ambiguidades, é o momento que passa a circular essa ideia, a ideia da performance. É um termo e uma prática que se consolidam no início dos anos 80, nisso estamos todos de acordo, eu, Donasci e Coen. Junto dela aparecem um vídeo, o videotexto, os centros culturais, como a Fábrica da Pompeia, programas de TV animados por performers, como Tadeu Jungle. Vale notar no Fábrica do Som, vale notar que Tadeu Jungle já tinha uma atividade como performer nesse momento, e é, de certo modo, por isso que ele acaba indo para lá, enfim, tem vários outros fatores, mas um deles é porque ele tinha não queria usar esse termo, mas, enfim, essa pegada que era de alguém que... Porque todo mundo que era relacionado com esse mundo da performance era aquela pessoa que não se contentava em permanecer no lugar que tinha sido determinado para ela. O que Tadeu Jungle, Walter Silveira, esse pessoal todo fazia? Fazia TV tudo, fazia vídeo, né? Mas o Tadeu tinha esse olho, né? Embora fosse publicitário e tudo isso, mas ele tinha esse olho para o chacrinha, tinha esse olho para essa brincadeira, assim, tinha essa espontaneidade, tinha talvez essa desinibição, se pode dizer assim, e não era um ator de teatro, embora tivesse relações com isso de alguma maneira, né, sempre teve, mas não era exatamente disso, né, quer dizer, esse perfil começa a despontar a partir desse momento, né, o Fábrica do Som, gravado no mesmo local e transmitido na TV Cultura aos sábados em horário nobre. Eu acho que era sábado, mas eu estou pensando depois, eu acho que o programa não era nesse dia, não, mas isso também não tem grande importância. O Cohen insiste na importância desse lugar, Renato Cohen insiste na importância desse lugar, originalmente uma fábrica de tambores, né, remodelada pelo olhar visionário da Lina Bobardi. Lá em 1982, realiza seu evento 14 Noites de Performance e, no mesmo ano, Começo do Fim do Mundo. Lá se fazia o programa de Django da TV Cultura e Hamilton Vaz Pereira apresentava a Farra da Terra. Hamilton Vaz Pereira, eu estou me referindo a um dos fundadores do grupo Asdrúbal Trouxe o Trombone, né? E o Asdrúbal Trouxe o Trombone, acho que já falei isso aqui, é o principal grupo jovem, vamos dizer assim, dos anos 70, ele capitaneou um processo de entrada, né? Eu acho que aqui vale fazer um pequeno parênteses em relação a isso, quer dizer, o teatro brasileiro estava para e passo com o teatro mundial naquele momento crítico de 68, 69, e o AI-5 pôs tudo a perder, né? Dispersou todo mundo, né? Eu sempre insisto nessa tese de que, vamos ver se isso ajuda as pessoas a se convencerem de que é melhor demolir. Eu sempre insisto nessa tese que Maluf construiu o Minhocão em grande parte, e todo aquele complexo da Praça Roosevelt, tudo em grande parte no sentido de desmantelar uma zona boêmia artística, e principalmente de artistas da cena, que se espalhava por ali, por aquela região, se espalha por ali, por aquela região, em fins dos anos 60, e que era um foco, vamos dizer assim, de concentração de toda uma arte inovadora, criativa e muito viva, feita com o corpo mesmo, né? O teatro oficina, àquela altura, não ficava numa distância que hoje a gente ainda tem dificuldade de perceber, embora já percebamos mais, que a Rua Jaceguai é alcançável a pé a partir, por exemplo, da Rua da Consolação. Hoje, se eu disser isso para uma pessoa, mesmo que costume andar a pé no centro de São Paulo, ela vai dizer assim, não, mas isso é uma caminhada enorme. Não era, porque você não tinha aquele viaduto atravessando aquelas camadas, né, que expulsam o pedestre, né, e que atravessam São Paulo, que caracterizaram essa imagem de São Paulo que foi construída pela ditadura exatamente para criar, para reforçar um aspecto da cidade de São Paulo, que era esse aspecto da pujança, do desenvolvimento, do progresso desenfreado, da loucura, né, das obras e tal. Logo em seguida vem também o metrô, que esburaca a cidade inteira, depois esburacaria a cidade inteira do Rio de Janeiro. Quer dizer, se perdeu as relações entre as partes, isso é uma coisa que o Zé Celso costuma falar, entre as partes dos bairros da cidade, né, de como essas coisas eram próximas e de como havia uma comunicação entre esses lugares. O Minhocão desmantelou isso completamente, né, destruiu toda a região e, portanto, isso fez com que toda aquela potência criativa que juntava, naquele momento, teatro de arena, teatro-oficina, aquela região toda ali, aquilo tudo se desmantelasse, né, completamente. E isso fez com que, nos anos 70, a sobrevivência do teatro se desse principalmente através dos grupos regionalizados. Muita gente foi para o exílio e muita gente nova foi criando grupos de teatro, pequenos grupos de teatro, grupos amadores ou pequenos grupos de teatro, ou seja, o teatro se transformou em uma coisa de grupos que eram, na verdade, a forma de resistência, não é? Porque o teatro tinha um papel protagonista na resistência à ditadura e, portanto, esses grupos teatrais, né, se mantiveram, de alguma maneira, resistindo durante os anos 70. E dessa dinâmica de grupos foram surgindo tanto grupos amadores como profissionais, no caso, o Asdrúbal Trouxe o Trombone, né, nascido também de cursos que eles faziam, que aí acabaram, tem toda essa história contada hoje, tem um livro sobre eles e tudo isso, acabaram virando esse grupo, né, que tinha sido formado para montar uma peça de Gogol, se não me engano, uma daquelas coisas de repertório clássico do século XIX de teatro, mas que depois descobre justamente essa possibilidade, que é a criação coletiva, e eles fazem essa peça Trate-me Leão, que foi, nos anos 70, a principal expressão, né, de um comportamento jovem, né, que naquele momento enfrentava grandes dificuldades, né, eles se apresentavam com calça jeans e camiseta, eles enfrentavam grandes dificuldades de afirmação no momento de auge da ditadura, né, e que se não se viam perspectivas de futuro. Desse grupo vieram, como nós sabemos, algumas personagens que seriam importantes na cultura brasileira depois, né, Patrícia Travassos, né, Luiz Fernando Guimarães, a Regina Casé, o Mesquita, que vai fazer a Blitz nos anos 80, e em torno desse grupo também circulavam outras pessoas que estavam ligadas a outras atividades, principalmente as atividades de música, como Lobão, como Lulu Santos, né? Ou seja, havia toda uma ambiência que juntava, de certo modo, teatro, rock, né? Já estava preparando esse caminho. Mas não era comum se falar de performance. Performance era uma coisa que ficava geralmente adstrita ao campo das artes visuais, né? Nos anos 80 é que isso implode. E aí, nos anos 80... que, sentindo que havia uma modificação já no ar, o grupo Asdrúbal Trouxe o Trombone resolve atualizar-se, né? Era um grupo muito hippie, né? E, de repente, nos anos 80, hippie era um negócio que estava totalmente por fora, totalmente por fora. Isso a gente pode dizer, inclusive, que se repetiu em todos os lugares, em todas as capitais brasileiras, onde havia punks, onde havia, enfim, interesse num tipo de música nova, os hippies houve uma sensação generalizada de que aquela geração tinha, de alguma maneira, não tinha conseguido, ou tinha terminado o seu trabalho, ou não tinha conseguido realizar aquilo que estava se realizando naquele momento, que era um momento de transformação e de abertura política. Enfim, sejam quais forem as razões, o punk, o hippie, principalmente por causa dos punks, foi jogado na lata do lixo da história, e o Asdrúbal, então, entra por um caminho possível naquele momento, que passa por ir para São Paulo, que volta a ter uma evidência na cena cultural, de forma muito menor, mas uma evidência na cena cultural do mesmo quilate que teve durante a era dos festivais, nos idos de 65 a 68. Né? E essa São Paulo que está fazendo, por exemplo, programa com a Fábrica do Som. Mas deixa que no Rio de Janeiro também as coisas caminham um pouco nessa direção. Por quê? O mesmo grupo Asdrúbal Trouxe o Trombone tem a ideia, então, de criar algum espaço onde eles possam se apresentar, e esse espaço, associando-se eles com o poeta Chacal e com a cena de poesia da época, que envolvia não só a poesia marginal dos anos 70, que vinha com Chacal, Charles e tudo mais, mas envolvia também um emergente grupo que fazia performances, e aí pode-se dizer, já que sim, que são performances nas areias de Ipanema, que era o grupo da gangue pornô, que fazia performances pelado, entre aspas, né? Não era assim... Hoje se fala, eles ficavam nus na praia, não era exatamente assim, ficavam rapidamente, né? Mas ficaram. E fizeram performances na praia, e isso tudo se congregava de alguma maneira, ia criando uma espécie de clima que impulsionou também a criação, primeiro no Arpoador e depois no centro do Rio de Janeiro, do Circo Voador, que não era um teatro, era um circo, né? Ou seja, recuperava algo que o teatro tinha deixado para trás e que os próprios integrantes do Asdrúbal, quando eles começaram, eles não apresentaram Trate-me Leão no circo, eles apresentavam no Teatro Ipanema. Não é? O circo é uma ideia que vem depois, uma recuperação de ideias que vem depois, no sentido de colocar aquela imagem que poderia ser mais próxima daquilo que em São Paulo repetia o que estava se passando em Londres, que tinha a ver com do it yourself, com faça você mesmo, com você improvisar a situação em criar uma casa noturna de uma casa velha, como Madame Satã, né? Só que no Rio, sendo um ambiente mais solar e tal, o que fazia sentido era algo que pudesse o ar circular de alguma maneira. E havia também o crescimento, aparecimento, tanto em São Paulo como no Rio, e como em Minas Gerais também, de trupes de artistas, principalmente da dança, que estavam migrando para uma atividade circense. Houve uma época de muitos cursos de circo e muitos jovens se interessaram por isso, né? Então houve também esse movimento nesse sentido, assim como houve, por exemplo, um movimento de jovens músicos para cantar em coral, né? Havia esses processos de recuperação de coisas mais antigas que retornavam. Isso já vinha desde os anos 70. Então o Asdrúbal Trouxe o Trombone vai para São Paulo com esse espetáculo A Farra da Terra, que já é um espetáculo diferente do Trate-me Leão, porque ele, são pequenas histórias, e o dado importante é que eles se acompanham, aí sim, de uma banda de rock, né, em cena, que se vestia, eu digo aqui no texto, com cores New Wave, porque o que acontecia é que eles fizeram, para poder viabilizar o espetáculo, também eles fizeram uma associação com uma etiqueta da moda na época, uma marca da moda na época de roupas, que era Fiorucci, que tinha umas roupas todas coloridas, cada peça de uma cor e cores fortes, assim, cores vibrantes, às vezes aquilo que depois se chamou cores cítricas, né? Enfim, tinha um pouco essa onda aí. O espetáculo também geraria um LP, que foi produzido pelo Caetano Veloso, outros termos, produção alternativa. A produção alternativa também não era uma novidade dos anos 80, ela tinha sido tentada já nos anos 70 em todos os terrenos, e na música, inclusive, né? Há vários exemplos, fala do disco feito em casa do Antônio Adolfo, mas tem até outros exemplos de discos feitos de forma independente. E, da mesma forma, os grupos de teatro também eram grupos independentes ou autossustentados, né? Ou seja, se percebia que os esquemas dominantes estavam ocupados, né, pela censura, pelos grandes conglomerados, então se buscava caminhos alternativos. Esse foi o sentido também do Circo Voador, né? A ideia valia tanto para shows punks como para apresentações de performance. Diz novamente o Renato Cohen, abre aspas, na trilha dos centros culturais e em consequência de um certo sucesso da produção alternativa, principalmente em termos de música, com os grupos punk e new wave, abrem-se novos espaços. Os mais importantes são, por ordem cronológica de aparecimento, o Carbono 14, Napalm e o Madame Satã. Nesses espaços assiste-se a performance, videoclipes e aos grupos de rock, new wave, tupiniquins. Isso corrobora uma coisa que o Mário Ramiro tem pedido para insistido para que eu mencione outro dia nas nossas lives sobre o movimento, a gente conversou sobre isso, o papel importante, né, que tem as casas noturnas nesse processo, né, os bares, os espaços de música que foram correspondendo, de certa forma, a um crescimento, a uma demanda que estava reprimida, né, de expressão, principalmente através do rock. No Rio de Janeiro, isso se deu não necessariamente através do punk, mas através de um destampatório generalizado de todos os estilos de rock, essa ideia da simultaneidade de tempos que eu falei no início da live, também corresponde aquilo que se passou no Rio de Janeiro com a tal da famosa Rádio Fluminense FM. A Fluminense FM tocava uma coisa new wave, em seguida tocava um hard rock dos anos 70, em seguida tocava uma coisa progressivo, em seguida era completamente eclético, era uma mistureba, porque era aquilo, assim, as pessoas tentavam procurar, eu já citei o exemplo aqui do clipe da Laurie Anderson, de 6 minutos, ou Superman, super experimental, e em seguida vindo um clipe do Dire Straits, ou um clipe do Michael Jackson, né, que também tinha seus experimentalismos, evidentemente. Né, ou seja, essa multiplicidade, essa simultaneidade de coisas era muito comum naquele momento. E o conflito também, né, quer dizer, posições muito radicais e muito resguardadas dentro desses vários territórios. Se tinha tribos e mais tribos, inclusive aquela formulação do Michel Marfesoli das tribos ficou muito na moda nessa época, se falava muito disso, né? O histórico prossegue dando conta do aparecimento de um espaço performance, criado em 83 no Centro Cultural. No mesmo ano, no MIS, no Museu da Imagem do Som, o primeiro festival de vídeo, que até o Donasci conta sempre isso, no primeiro festival de vídeo, o vídeo ocupava, na verdade, um lugar pequeno, porque, na verdade, esses festivais eram festivais de cinema. O vídeo ocupava algumas televisõezinhas no início, né? O que hoje é o Vídeo Brasil começou com meia dúzia de televisões na porta do MIS. Era muito mais importante naquele momento, ou ser considerado muito mais importante, você olhar um equipamento antigo, como tinha exposto no MIS, um projetor 35mm dos anos 30, do que uma câmera de vídeo. Era aquele equipamento portátil de vídeo era visto como uma espécie de extensão da grande máquina de fazer doido, que era a televisão. Quem era de teatro não aceitava de modo algum a presença da televisão. Esse é um outro dado que é interessante assinalar. Né? Eu estava conversando outro dia com o Greg Gananian sobre o fato de que o circo antropofágico, o pioneirismo do circo antropofágico do José Roberto Aguilar, que ainda em fins dos anos 70 colocou em cena monitores de televisão da mesma ordem de escândalo que provocou depois, já em fins dos anos 80 e começo dos anos 90, a aparição dos microfones na cena do Gerald Thomas. O Gerald Thomas, desde os seus primeiros espetáculos, ele usou o microfone, e isso era motivo de muitas críticas, e críticas violentas, né? Então havia um problema com a tecnologia que tinha muito que ver com aquilo que eu falei antes, do teatro ter essa ligação muito fundamental com o papel que ele desempenhou na luta contra a ditadura no momento anterior, em que esse embate se dava mesmo entre o mundo tecnológico do Tio Sam, né, invadindo o Brasil, e uma luta contra isso, que é, na verdade, um pensamento muito estreito, porque, por outro lado, a União Soviética, durante os anos 70 e durante boa parte dos anos 50, dos anos 60 e até o momento em que os americanos logram pisar na Lua primeiro, a hegemonia tecnológica, em todos os aspectos, inclusive na corrida espacial, era da União Soviética. Então, tecnologia por tecnologia era a tecnologia dos americanos que de certa forma, todo mundo enfrentava, né? A esquerda enfrentava, de modo geral. Bom, voltando aqui, então, no MIS teve o primeiro festival de vídeo. Renato entende que o ciclo se fecha em 1984, segundo ele, né, com o primeiro festival de performance da Funarte. Esse festival de performance que teve na Funarte, aliás, tem uma questão interessante a propósito dele, é que ele gerou muitos debates, muitas polêmicas, que mais recentemente emergiram, né? Havia críticas muito ferozes à performance no Brasil, inclusive críticas defendendo a ideia de que não fazia... A gente já tinha eventos como o Jacó Klintovitz, por exemplo, fez um artigo furioso dizendo que a gente já tem performance no Brasil, já tem o carnaval, o que não deveria necessariamente impedir-nos de pensarmos como performance, o que de fato acabou acontecendo. Hoje há inúmeras teses e dissertações de estudos da performance que tratam da performance do carnaval, né? Então, isso era também uma bobagem, mas naquele momento tinha ainda essa reprodução dessas discussões que vinham lá dos anos 60, violão versus guitarra, esse tipo de bobagem. E, além disso, também havia um detalhe muito importante em relação à performance, e que as pessoas estavam começando a perceber, que gerou também muita polêmica, que é o fato de que, na performance, você pode ter, num festival, por exemplo, coisas extraordinárias, que geralmente são raras, e muita bobagem, porque o filtro da performance é outro. Quer dizer, o filtro da performance não passa mais por aquele cuidado com aquilo que você vai apresentar. Há um cuidado com o que se vai apresentar, mas é possível que as idiosincrasias de cada um dos artistas da performance de tal ordem, tão diversa, que você possa ter uma multiplicidade de coisas que não necessariamente, que geralmente não costuram entre si e que não necessariamente são todas da mesma qualidade. Muitas vezes não são, né? Então, isso também causou um certo mal-estar estranho também, se você for pensar que, por exemplo, a televisão, pelo menos até o auge da televisão aberta, que era ainda nessa época, nos 80 ainda era muito a televisão aberta, era uma enxurrada de coisas de boa e má qualidade, né? O Arlindo escreveu o livro A Televisão Levada a Sério justamente para chamar a atenção do fato de que a televisão não é só lixo, a televisão tem também momentos extraordinários no meio dessa avalanche. Ou seja, também o que nós estávamos fazendo? Nós estávamos acostumando com a indústria cultural. Nós estávamos nos acostumando com a planetarização do Brasil, o entendimento do Brasil dentro de um mundo da sociedade de consumo internacional, né? Bom, também em 1983, então, ocorre a 17ª Bienal Internacional de Arte de São Paulo, que é a Bienal da Tecnologia, até hoje lembrada por essa referência. Já mostrei aqui anteriormente, né, o catálogo Inter Arts, termo que vinha, né, daquela discussão da poética intermeios, né, do Dick Higgins, um manifesto de 1966, mas que também estava presente em várias outras coisas. Por exemplo, o Programa de Comunicações Semiótica da PUC de São Paulo, que existia desde 76, quando ainda era um programa de teoria da literatura, e depois vira um programa de comunicações semiótica, quando para lá vão o Décio Pinhatari e o Haroldo de Campos, sempre teve discussões em torno da intersemiótica. O próprio Charles Sanders Peirce dizia que toda semiótica é necessariamente intersemiótica. Esse prefixo inter, ele está presente em todas as avaliações que vocês possam considerar a respeito do universo da cultura e da comunicação, sobretudo a partir do mundo da comunicação da indústria cultural, né? Se vocês quiserem, da indústria cultural tal como foi formulada pela Escola de Frankfurt, ou como quiserem. De qualquer modo, né, essa ideia do inter, da interdisciplinaridade, né, da interrelação entre linguagens, da intersemiótica, né, do interartes, o inter era muito importante. São dois prefixos que vão ser muito importantes nessa época, o inter e o multi. E todo mundo é muito instado, muito exigido no sentido de ser tanto inter, ser capaz de ser tanto inter e interarte, como multi, né? Então, aquela história que eu já falei aqui antes, você pintava quadros, por exemplo, e tocava numa banda de rock, né? Tinha que sempre ter essa multiplicidade de alguma maneira. E essa multiplicidade se traduz também na Bienal, né? O tema e o subtítulo Inter Arts figurava na capa negra do catálogo, em letras prateadas difusas, num layout de televisão. Hoje já não dá muito para perceber isso, mas essa era a intenção aqui, né? Como se fosse uma imagem, provavelmente foi uma imagem produzida por televisão. E por que a televisão? Né? O Walter Zanini, na curadoria, tinha sido não só o primeiro a trazer equipamento portátil de vídeo para São Paulo, que é a origem, inclusive, de uma prática de vídeo em que ele reúne jovens artistas da época interessados, da mesma forma que no Rio de Janeiro foi o João Tobias Uley que trouxe um equipamento portátil que reuniu em torno desse equipamento, portanto, figuras como a Anabela Geiger, o Paulo Herkenhoff, a Letícia Parente e tal. Então, havia um grupo, isso sou eu que conto, isso é uma coisa contada pelo Arlindo Machado no livro Made in Brasil, que ele conta sobre essa primeira geração do vídeo. A primeira geração do vídeo no Rio de Janeiro girava em torno desse equipamento portátil. Parece meio maluco isso, mas havia um único equipamento portátil. O portátil era do tamanho... se eu abarcar essa tela aqui com as minhas mãos, ainda vai ser menos, muito menor do que o tamanho, né, do trambolho que era o gravador, o Matic, com uma câmera acoplada nele, quer dizer, portátil, numas, né? Mas esse equipamento foi importado, né, pelo Walter Zanini em São Paulo e pelo João Tobias Uley no Rio. Depois houve outros equipamentos que chegaram, e esses eram oferecidos aos artistas, porque os artistas já consagrados eles não queriam saber de brincar com vídeo, não. Quer dizer, fazer televisão? Eu? Não. Né? E quem se interessava por isso eram os jovens artistas emergentes, que, inclusive, não tinham ainda uma linguagem propriamente definida, estavam lidando com, naquela época eu não chamava assim, com audiovisual, né? Mas a bitola, ou, enfim, a matéria-prima para uma produção independente em termos audiovisuais na época era o Super 8. Né? E aí chega o vídeo e oferece essa possibilidade. Na época dessa Bienal, ou seja, em 1983, proliferava um tipo de espaço muito curioso, que é o videobar. Projetores precários ou meia dúzia de televisores era a atração da casa noturna, aquele projetor que tinha aquela separação RGB, né? Red, Green, Blue. Né? Era havia uma marca que era Barco, de projetores que fazia esses projetores gigantescos, eles custavam absurdamente caro, não eram, a compactação veio muitos anos depois. E, enfim, os empresários pensaram nessa possibilidade, o vídeo é uma novidade e tal. Eu frequentei muito, nos anos 80, no Rio de Janeiro, Botafogo, um videobar. Né? Você se vestia para ir no videobar, era uma espécie de prelúdio para depois você ir para a noite. Né? Você passava primeiro no videobar, assistia um show do U2, assistia Por que você assistia um show do U2? Será que você não assistia na televisão? Não, na televisão você via clipes. Tinha programas de clipes, porque você não tinha MTV, então você tinha programas de clipes. Diga-se passagem, os programas de clipes eram as únicas ocasiões em que você ouviria e veria uma banda como o U2, por incrível que possa parecer, no começo dos anos 80. Porque, não tocava no rádio, a não ser na Rádio Fluminense. 2, não havia discos para comprar. Eu afirmo isso e desafio aqui quem quiser a me provar que tinha disco do U2 no começo dos anos 80 no Brasil. O primeiro disco do U2, que não é o primeiro, é o segundo, eu acho, que é o War, chegou no Brasil já mais para o meio dos anos 80. A gente não encontrava os discos dessas novas bandas que estavam pintando. Você não achava isso nas lojas. Né? Havia um apagão de sensibilidade das gravadoras brasileiras, elas custaram para entender o que estava se passando, e aí começaram a correr atrás das bandas de rock aí já mais para meados dos anos 80. Também não concordo muito com a avaliação de que isso significa que somente a partir do Rock in Rio é que as portas se abriram nesse sentido e que o Rock Brasil explodiu. Não. Ele já vinha se armando isso antes. Né? Eu me lembro que 82, com certeza, você já havia pelo menos no Rio de Janeiro, onde eu morava, havia uma movimentação em torno do rock, a gente costumava ir, e o Circo Voador, diga-se passagem, foi um desses lugares agenciadores disso, assim como as casas noturnas em São Paulo foram, e a gente já tinha notícia disso, né, das casas noturnas em São Paulo agenciando isso. E eu me lembro, inclusive, de ir bem no começo da década em São Paulo, e já ouvi falar dos punks, da São Bento, né, havia eles já tinham seus próprios points, o Dancing Meia, que era o ponto de encontro, a casa noturna onde se encontravam os punks do Rio de Janeiro, que era uma gafieira que era emprestada, não sei se uma vez por mês, uma vez a cada semana para os punks, acho que era uma vez por mês, para que eles fizessem os seus encontros. O cara da gafieira, o dono da gafieira, ele abria a casa nesse dia para os punks, né? Então, assim, era uma batalha constante, inclusive, para encontrar os lugares para se apresentar. Era muito difícil, né? Me lembro, já convivendo com os punks em 83, a gente fazia peregrinações em festas juninas com fitas, cassete na mão, pedindo para o promotor da festa junina que ele tocasse um pouquinho do punk, que os mais incautos tocavam e imediatamente tiravam, porque os punks começavam a dançar e todo mundo tinha imediatamente a sensação de que estava se passando uma briga, um bafafá, uma coisa assim, né? Na época dessa Bienal, proliferava um tipo de espaço muito curioso, portanto, videobar, e aí o Donasci, no depoimento dele, fala aqui: eu estou aqui cutucando na minha cabeça 82, por exemplo, a Jaque, Jovem Arte Contemporânea de Zanini, teve 4 ou 5 Jaques, elas já eram festivais de videoarte, e era final dos anos 70. A Jaque, a Jovem Arte Contemporânea, foi uma iniciativa do Walter Zanini, num tempo de FAAP 100 grades em volta, e que foi muito importante, né, porque atraiu, né, uma maré de jovens artistas que, naquele momento, não tinham nada a perder, porque estavam tentando descobrir o seu caminho. E o Zanini teve essa sensibilidade de acolher esses jovens artistas, e dali saíram grandes nomes das artes visuais que viriam dali por diante. É nessa mesma época também que aparece, lá mesmo, nas imediações da FAAP, eu acho que era com alguns estudantes da FAAP, depois teve em outros lugares, um grupo chamado Podminoga. A gente está falando de grupos... teatrais, eu falei do Asdrúbal, que é um pouco diante, o Podminoga tinha uma coisa semelhante, né? Ele era uma espécie de brincadeira cênica, né, em torno do qual se reuniam pessoas que eram atores amadores, né, mas que, no fundo, tinham interesses numa atividade profissional, né, desses, o que certamente ficou mais famoso foi o Carlos Moreno, né, o Garoto Bombril, mas havia uma quantidade enorme de outros artistas que participaram do Podminoga, e o Podminoga tinha essa coisa semelhante, né, e ao mesmo tempo diferente do Asdrúbal, né, porque era já essa outra história de São Paulo, né? Eles inventavam certas narrativas que tinham uma certa ambiência um pouco infantil, e que, ao mesmo tempo, tinha uma dimensão artesanal muito interessante. Eles construíram uma espécie de teatrinho dentro de uma garagem, que era justamente o estúdio Podminoga, onde eles faziam suas apresentações, onde também usavam recursos circenses, mas mais um circense meio europeu, com uma certa pegada do mágico, mais no estilo de um cabaré, do que é propriamente de um circo, né? Ou seja, e é interessante assinalar isso, esses divertimentos populares, cabaré, circo, todos passam a ter muito interesse. Madame Satã, quando começou, inclusive, Madame Satã é uma referência a uma figura que existia na malandragem carioca no começo na década de 30, por aí, que era um negro homossexual, gay, né, que era chamado de Madame Satã e que era um extraordinário lutador, ninguém o batia com a navalha, nem na capoeira e tudo, e ele era um frequentador, ou ela era uma frequentadora assídua das gafieiras e das casas noturnas. Ou seja, isso tem a ver com uma certa ambiência também, que no caso do Rio de Janeiro tinha já desaparecido em função do desaparecimento da Praça 11, né? Resquícios do que ainda era Praça 11 eram perceptíveis naquela região nos anos 80, que foi a época que eu comecei a conhecer o Rio de Janeiro. A Praça 11 foi demolida por uma estratégia que me parece muito semelhante àquela que foi usada em São Paulo, quer dizer, a Praça 11 era um ponto de encontro de imigrantes, de negros, de prostitutas, de bichas, de tudo isso, quer dizer, era um lugar que incomodava, né, e que precisava sofrer uma interdição, né, e assim foi feito, né, e aí ficou uma praça vazia. Durante muitos anos era um terreno baldio. Foi ali que depois, então, no processo já de recuperação, já no governo Brizola, foi criado então o Sambódromo, que foi uma espécie de... Começou, inclusive, pegando um trecho da Praça 11, que não era o trecho principal, que era o trecho principal mais visível, a praça que fica, de fato, de frente para a Avenida Presidente Vargas, né? Mas esse terreiro que constituía a Praça 11 não foi mexido, era tão simbólico e tão forte, a memória diz que ele não foi mexido até que, anos depois, por conta da aproximação com o Sambódromo, aos poucos ele foi sendo ocupado e definido como espaço cultural que hoje é reconhecido como tal, né? Era um espaço, portanto, subversivo, num certo sentido, para ela. O que a gente chamava de videobar, diz o Donasci aqui, era um dos mercados para a videoarte. E era final dos anos 70 que a gente chamava de videobar nos mercados para videoarte. Agora, a videoperformance eu fazia em 80 e o Guto Lacaz também usava vídeo na performance. Então, a gente tinha essa coisa de sermos videoperformance, né? Isso ainda em 81, mas com certeza na década de 80 que essa mídia é apropriada pelos espaços como que você mencionou, videobar, etc. Havia, inclusive, videoinstalações cuja inspiração vinha, entre outros, Nando Jumpai, com seu Videogarden, né? Depois foram muito importantes os festivais Vídeo Brasil no MIS, que eram patrocinados pela Fotótica, era a Fotótica Vídeo Brasil, e representada pela Solange Farcas e pelo Tomás Farcas, né, que era um grande fotógrafo. Eu acho que eu puxei uma nota a partir de uma coisa que eu li aqui, do Videogarden, deixa eu ver se eu acho aqui. Foi na 13ª Bienal, já nos anos 80, mas na Bienal subsequente, aliás, 13ª Bienal, não, desculpe, não foi, com certeza não foi 13ª Bienal, isso aqui, essa informação, eu acho que aqui, deixa eu ver, pode ser que eu esteja confundindo os números aqui, deixa eu ver, 92, ah, não, 92, não, essa informação está errada. O Videogarden, na verdade, foi apresentado depois. De acordo com a precisa cronologia proposta pelo vídeo Arte e Tecnologia BR, criação de Tamaracá e Walter Silveira, esse vídeo, eu acho que fragmentos dele ainda podem ser encontrados no YouTube, é um vídeo muito interessante, foi produzido para a exposição Arte e Tecnologia, e lá eles fizeram uma linha do tempo bem interessante, né? Em 2002, isso... A história das relações entre arte de vanguarda e tecnologia vem de muito longe no Brasil. Nos anos 50 e 60, a música concreta, eletrônica e eletroacústica muitas vezes recorreu ao happening. Isso depois ficou mais evidenciado, né? Embora o Renato fale superficialmente disso, isso é uma coisa que eu também tenho pesquisado mais, mas tem toda uma conexão, né, desses movimentos, inclusive movimentos construtivistas com atividades, digamos, não tão construtivistas, mas que compunham essa atmosfera que vai ser marcada a partir de 65 para diante, principalmente pela pop art, né? A pop art vai ser a grande intervenção na cena cultural, pelo menos de São Paulo, que vai modificar, vai impulsionar muitas outras coisas lá, não é? E anteriormente, né, as bienais tinham se iniciado em 1951 e tinham passado a ser referência fundamental para o desenvolvimento dos novos artistas. A arte concreta do grupo Ruptura, nas artes plásticas do Noi Gandres na poesia, nasceriam junto com a performance pioneira de Flávio de Carvalho, embora não tivessem havido essa conexão, né, já se transitava em espaços diferentes, com o traje de verão em 1952. Na verdade, eu acho que é 1953. A construção de Brasília em 60 coincide com a multiplicação de tendências experimentais, quer dizer, havia já uma tradição da experimentação, aquilo que o Hélio fala, citando o Mário Pedrosa, né, estarmos condenados ao moderno, né? Com o AI-5 em 68, nem a Bienal escapa ao controle da ditadura, ela foi, inclusive, boicotada em 69, né? A edição de 69 sofreu boicote dos artistas, enquanto a tecnologia está na ordem do dia, com o homem chegando à Lua. Nos anos 70 é que se desenvolve a primeira geração de videoartistas, conforme a proposição de Arlindo Machado, no livro que eu já citei aqui, Made in Brasil. Ivaldo Granato e Arthur Barri procuram a arte fora das galerias, já nessa época, né? E em 77, José Roberto Aguilar realiza o seu circo antropofágico, também já citei aqui, usando monitores de vídeo. O computador, que já foi usado nos anos 60 na música, por Conrado Silva, ressurge na Artiônica de Valdemar Cordeiro em 71, 72, né? Mas havia também os experimentos feitos por Augusto de Campos, Hertz Albino de Souza, aqui na Bahia. Hertz Albino de Souza tinha acesso a um computador da Petrobras e fez vários experimentos de arte por computador aqui também, na revista Código, de 74 até 80, né? É um poema chamado Le Tombeau de Mallarmé, e a versão para o poema Cidade, de 1963, de Augusto de Campos, que foi feita em 1972 e que era uma performance, porque havia a leitura, né, que hoje a gente conhece, já sabe de cor, né, a trocado capa caucho do pelage, félio, ferroflugo, loco, alubre, história, pere de orgânio, periódio, de plástico, publi, rapa, recípro, ruste, saga, simplita, navela, houvera, unívora, cidade. Essa fala, né, de todos os prefixos da palavra cidade, o Augusto depois leva para a performance que ele vai fazer nos anos 90, Poesia Risco, com o Cid Campos, seu filho, né, dirigido pelo Walter Silveira. Vamos fazer, inclusive, lá no Sesc Pompeia, no mesmo lugar onde acontecia a Fábrica do Som, mas ela já existia como tal. E no começo dos anos 2000, quer dizer, início do século XXI, o João Bandeira e a Eleonora de Barros recuperaram gravações antigas dos próprios poetas da poesia concreta, que não faziam suspeitar que eles já haviam realizado gravações tremendamente performáticas, diga-se de passagem, gravações dos poemas deles. Eles já tinham pensado formas, né, de performar vocalmente esses poemas, né? Então, eles também, aí também está uma origem que muitas vezes não é reconhecida, diga-se de passagem, muita gente torce o nariz para isso, eu não sei porquê, né, para o fato de que existe também um reconhecimento a ser creditado a esses poetas que, com recursos como gravador cassete, já estavam gravando poemas. Me digam quantas pessoas, no final dos anos 60 e começo dos anos 70, estavam gravando poemas experimentais em gravador e tal. Não estavam. O que se tinha na época era disco de João Cabral, de Manuel Bandeira, e que são, cá para nós, assim, uma coisa do ponto de vista da performance vocálica lamentável, né? São importantes, têm valor histórico e tal, mas a gente declinou, isso é uma coisa que eu também defendo essa posição, a gente declinou muito nisso. E, de certo modo, eu acho que a gente declinou nisso, eu estive pensando muito nisso nos anos 90, a gente declinou nisso por conta de algo que o Nelson Ascher, certa vez, numa palestra, falou, que eu achei que ele estava muito certo. Ele disse assim, a gente não pode desprezar o dado importante e fundamental para a poesia brasileira da música popular, da criação, né, poética dentro da música popular. Isso interfere também na produção poética e, evidentemente, isso fez migrar uma competência do falar poesia de um terreno que era um terreno só da pronúncia do poema para um terreno do cantar o poema, né? E essas coisas se misturaram na nossa tradição musical. Mas isso é uma outra questão também. Também, em 1972, inauguram-se as transmissões de TV a cores no Brasil. Desde a Copa de 70, a simultaneidade da transmissão via satélite fazia parte do cotidiano. Na 13ª Bienal de 1975, aparece pela primeira vez o termo videoarte, e as primeiras obras desse gênero, remontando a 65, são exibidas, trazendo os nomes de Nanjing Paik e Bill Viola, né? É sabido que Bill Viola teve toda uma fase em que ele tentou criar uma televisão política usando equipamentos portáteis. Se alguém estranha um pouco isso, é bom lembrar também que já durante toda a década de 60 havia uma tecnologia muito desenvolvida, por exemplo, na Tchecoslováquia, que permitiu que um diretor como Josef Svoboda fizesse cenários todos baseados em câmeras de vídeo. Né? Quer dizer, o vídeo não é uma novidade, e inclusive o vídeo manipulável, né, e portabilizado não é uma novidade exclusiva dos anos 80, ele tem precedências, né, só que em equipamentos mais difíceis, de mais difícil acesso. Segundo Cacilda Teixeira da Costa, em depoimento nesse vídeo sobre arte e tecnologia, 1974 é um ano chave para essas práticas, pois é quando no Rio e em São Paulo chegam equipamentos portáteis de vídeo. Essa história que eu contei do Zanini em São Paulo e do João Toba Azulay no Rio é uma história contada pela própria Cacilda. Pode-se notar mesmo por fragmentos desse trabalho que a performance fornece a principal motivação para os registros, e é óbvio. Você tinha um equipamento na sua mão que era uma câmera. O que você ia fazer com essa câmera? Você não, se tratava só de um equipamento de gravação, seria outra história. Mas o que chega é um equipamento multimídia. Ele pode filmar e gravar. Né? Ele pode filmar e gravar som e imagem. Então, você tinha que pensar nessa conjunção. Né? E quase todos os trabalhos, com exceção, por exemplo, de um trabalho da chuva lá do Fernando Cocchiarali, mas quase todos os trabalhos têm alguma espécie de registro do corpo do artista, né? Da atuação dele. Ele prepara uma performance para ser capturada pela câmera. É o que se vê no grupo do Rio, a partir dos equipamentos de João Toba Azulay, que eu já falei, nos trabalhos de Anabela Geiger, Paulo Reckenhoff, Letícia Parente, e também em São Paulo, a partir do equipamento de Walter Zanini, no MAC, com os trabalhos de Aguilar, Norma Bahia, Rita Moreira, Regina Silveira, Gabriel Borba, Geraldo Ayanha Mello, né, e outros mais. E Otávio Donasci também, que frequentava. A segunda geração da videoarte, ainda de acordo com Arlindo Machado, não apresenta o clima de enclausuramento da primeira, é uma sucessão muito rápida, porque é uma questão de alguns anos, já entrando na década seguinte, certamente provocado pelo auge da ditadura. Ao contrário, parece que o efeito inseminador do primeiro encontro internacional de videoarte no Museu da Imagem do Som, MIS, em 78, uma exposição superlativa de 69 artistas de 10 países, traz novo fôlego. Do fim dos anos 70 em diante, Tadeu Jungle, Arthur Matuc, Walter Silveira, Paulo Bruschi, Wagner Garcia, Otávio Donasci, Mário Ramiro, entre outros, seriam artistas com interesse tanto na tecnologia como na instalação e na performance. Eu citei aqui o Mário Ramiro, principalmente através do grupo 3x3, quer dizer, eles se valiam, nesse caso, não tanto do equipamento portátil, mas se valiam da televisão. Isso é um dado importante, quer dizer, a televisão passa a ser... não é à toa, eu acho, até que, vou fazer um parêntese por esse caminho, que aparece nessa ocasião uma canção dos Titãs, que é justamente televisão, que é propositalmente crítica e ambígua. A televisão me deixa o burro, muito burro demais. E hoje todas as coisas que eu vejo parecem normais. Né? É uma meditação sobre isso. Né? Quem quer que viesse, como eu, do Rio de Janeiro ou de outros estados, chegasse em São Paulo, ia ficar impressionado com a presença massiva de uma figura como Silvio Santos nos fins de semana, nos domingos, na televisão. Né? Havia... Essa presença da televisão em São Paulo era uma coisa bastante forte, mas, ao mesmo tempo, também ela já aparecia como uma espécie de citação ou paródia de si mesma, tanto nesses programas, como até mesmo nos layouts das coisas. Assim, eu me lembro que existia essa loja na Galeria Barão, lá na Barão de Itapetininga, uma loja chamada Wop Bop Discos, e essa loja... entre as coisas que apareciam nos desenhos lá, meio new wave, tal, aparecia a televisão. A televisão era algo pela... E os Titãs, inclusive, no filme deles e na própria biografia eles contam isso, a televisão, para eles, era um elemento-alvo. Esse elemento-alvo também foi para os artistas do Rio de Janeiro, né? E também foi para os artistas que vieram de outros estados. Um cara como Tom Zé, que... tinha mais ou menos desaparecido durante os anos 70 e tal, ele, nos anos 80, vê acontecerem com artistas mais jovens aquilo que tinha sido uma coisa que ele mesmo tinha proposto, né, com relação à televisão, a relação com a televisão e tudo isso. Então, isso também já estava antes presente nas poéticas anteriores também. A segunda geração da videoarte, ainda de acordo com Arlindo Machado, não apresenta o clima de enclausuramento da primeira, certamente provocado pelo auge da ditadura. Acho que já li isso, né? Arlindo também ressalta que essa segunda geração não tem mais tão somente as artes visuais, não vem mais tão somente das artes visuais, ou que se chamam artes plásticas, mas principalmente da área acadêmica, dos cursos de rádio e TV. São pessoas que já são formadas, não são pessoas que migraram para o vídeo, mas são pessoas que já são formadas em televisão. Isso explica o desenvolvimento documentário, a criação de produtoras como a TV Tudo e o Olhar Eletrônico. É interessante notar que esse aspecto de experimentação e da performance não para de acontecer, mesmo no documentário, como provam os trabalhos das produtoras mencionadas, TV Tudo, Olhar Eletrônico, além de experimentos individuais, como de Lucila Meirelles, né, de Cristina Fonseca, que, inclusive, vai trabalhar já no começo dos anos 90 na TV Cultura, né, e, portanto, demonstra como havia já um caminho que também vai ser acompanhado por outros desses artistas, um caminho em direção à profissionalização de televisão. Não é? Então, os anos 80 tornam mais normal a aceitação, né? não vem mais a criação artística dissociada da televisão. Eu acho que isso é um dado também interessante de assinalar. Um nome essencial nesse contexto, e eu acho que é muito importante falar dele, é Júlio Plaza, né? Artista espanhol que vivia no Brasil, que veio para o Brasil e aqui se consolidou, artista e curador, e que reuniu grupos significativos na arte postal, na exposição da 14ª Bienal, Arte pela Telefone, no MIS, em 1982, no mesmo ano da 17ª Bienal, e na 17ª Bienal, onde se destaca, como vinha acontecendo, a curadoria de Walter Zanini. Detalhe, essa mesma curadoria que vai fazer uma retrospectiva da obra do Flávio de Carvalho, também nessa Bienal. Abre aspas. O propósito da exposição é o de configurar a emergência artística posterior às vanguardas históricas, seja no aspecto de sua ligação com as tecnologias da cultura de massa e de públicos, seja na linha das técnicas alicerçadas nas tradições artesanais. Isso deixa eu ver aqui, é citado pelo Walter Zanini na introdução ao catálogo da 17ª Bienal de Arte de São Paulo. Vou deixar passar o carro de som, que hoje eles estão muito animados, né? Seguindo, conquanto assim proposta, era visível a assimetria da exposição, muito mais propensa a conferir destaque às novas tecnologias, como passou a ser costume falar. A lista de artistas brasileiros era bastante representativa de tendências contrastantes no momento. Aquilo que eu falei no início da live também, essas fontes que são de proveniências tão diferentes. Sim, o Góes está comentando aqui que ele não entendia quando ele se apresentava no Chacrinha e dizia: a televisão me deixou burro, muito burro demais. Isso tem que ver com também o que eles estão citando, Góes, porque eles citavam também o Ronald Golias, né, aquela história do Ocride, fala para a mãe, não sei se aqui no Nordeste isso foi muito visto, né, esse comediante Ronald Golias, mas havia toda essa discussão sobre a televisão te emburrecer, né? E aí, eu lembro a você que tem o segundo verso, e agora eu vivo nessa jaula junto com os animais. Né? A televisão tinha sempre o estigma de ser alguma coisa que te conformava, te botava sentado num lugar e você virava uma planta assistindo a televisão. Né? Aquela coisa da alienação. Né? Voltando lá. Na Bienal, então... A lista de artistas brasileiros era bastante representativa de tendências contrastantes. Então, você teve nessa Bienal, que depois isso se afirmou numa certa direção, mas na 17ª você tinha, de um lado, a pintura com Luiz Áquila, Baravelli, Tomoshiko Kusuno e Manfredo de Souza Neto. De outro, artistas ligados às tecnologias, como Arthur Matucchi. Outros ainda situados na origem da performance, como Flávio de Carvalho, né, e a parte a ele dedicada enfatizava isso, né, esse aspecto da performance. Alguns ligados às vertentes construtivas, como Regina Silveira e Júlio Plaza, e no mesmo pavilhão, onde os nomes mais importantes do fluxo chegaram a se apresentar, como foi o caso do Wolf Hostel, Dick Higgins, Ben Vautier, no que foi provavelmente o maior evento Fluxos do Brasil, provavelmente uma das últimas ocasiões em que todos eles estavam juntos e ainda vivos. Nesse mesmo pavilhão estavam representados os novos momentos tecnológicos na arte, como o videotexto, que trazia consigo gente de poesia, como Lenora de Barros, Omar Cury, Paulo Leminski, Paulo Miranda, Alice Ruiz, das artes plásticas, como Sérgio Romagnolo, Carmela Grossa, Alex Fleming e outros. E, diga-se passagem, Alex Fleming, na edição seguinte, na 18ª Bienal, compareceu com um grafite, que foi uma coisa que emergiu também com muita força nessa época. Né? Até mesmo da crítica e da teoria vieram contribuições. Enquanto as salas do Fluxos marcavam os efeitos de uma época bombástica, os anos 60, e, inclusive, nas salas dos Fluxos aconteceram as performances dos Fluxos. Eu acho que é interessante mostrar isso aqui, para ver se eu vou conseguir achar. Né? Nessa Bienal, você tinha, por exemplo, uma sala como essa aqui, que era a sala dos novos mídias, que era uma sequência de televisões, né, em que as pessoas ficavam assistindo um monte de coisas pela televisão, o que não era comum ser visto associado à criação artística, e, ao mesmo tempo, você tinha o pessoal do Fluxos, que é justamente isso que eu estou tentando achar aqui, né, a parte dedicada ao Fluxos, onde, e nessa parte dedicada ao Fluxos é onde aconteceram várias performances do grupo. Né? Teve a famosa história, não sei se foi o Ben Vautier ou se foi o Dick Higgins que dormiu aqui a exposição do Flávio de Carvalho, foi uma belíssima retrospectiva do Flávio de Carvalho, aqui as fotos. Né? Várias performances do Fluxos aconteceram nessa ocasião, com uma coisa absolutamente inédita até então, ou seja, os jornais do Brasil, que não sabiam do que se tratava isso aqui, eles fazem... Ah, está aqui ó, a performance do exercício do ego número 3, de Ben Vautier, que ele dormiu efetivamente no pavilhão da Bienal. Né? A performance das lâmpadas do Wolf Hostel, aqui, em que ele atirava lâmpadas sobre um vidro. Teve a famosa imagem polêmica do carro embrulhado com pães, provocou muitos protestos. Né? Performances, por exemplo, como a performance do Dick Higgins ao piano. Né? E interessante, inclusive, assinalar também que isso era documentado pela mídia da época e, ao mesmo tempo eles faziam mais performances do que propriamente happenings, que é aquilo que o Fluxos tinha sido, de que o Fluxos tinha sido criador. Então, o que a gente recebe do Fluxos já é um Fluxos sofrendo, me perdoa, mas eu não resisto, o influxo da performance, né? Quer dizer, deixando já, afastando-se do happening, caminhando para a performance. Isso é comentado, inclusive, no livro do Renato Cohen. No terreno da interface com a performance, Arthur Matucci experimentava com slow scan, que era nada mais do que a transmissão via fax, né? A tecnologia que vinha sendo pesquisada conjuntamente por artistas da dança, como Lali Krotosinski e Ana Lívia Cordeiro, Slow Billy Scan de 1984. O fim da slow scan trazido pelo fax e a internet faria com que, não obstante, todos esses artistas continuassem suas pesquisas com outros meios, o que permanece até hoje. Então havia também uma interface dança, performance, vídeo, tecnologia digital. Em 1986, o pioneiro Moisés Baumstein faria a exposição Triluz, mostrando ao público os mistérios da holografia. Poetas como Augusto Campos e Júlio Plaza também iriam enveredar por esse tipo de experimento. É importante que os termos performance, tecnologias, live art se misturassem e se distribuíssem ao longo dos textos do catálogo da 17ª Bienal. Até hoje, essa mistura é perceptível no Brasil. Nota-se já em 1983 a urgência de capturar esse momento de transformações, o panorama em que simultaneamente convivem coisas extremamente díspares, como eu já disse antes, a 17ª Bienal ia da arte plumária ao computador, inclusive uma exposição, na época, vista com muita simpatia, mas que hoje causaria muita polêmica, porque era uma exposição de arte indígena, né, entre aspas. Era indígena, na verdade, não era entre aspas, era uma exposição de arte plumária, mas o termo arte plumária que seria bastante questionado. Acaba por ser, em sua confusão, um retrato muito vivo daquele momento, também confuso para a experiência de cada um. Novamente, uma passagem do Donasci. Ele diz, o que eu me lembro do Granato foi porque o Tadeu Jungle fez uma gravação dele fazendo uma performance da Marginal, eu já mostrei isso aqui antes, isso aí virou um VT chamado Ivaldo Granato em Performance, e foi a partir daí que eu o conheci, assim como conheci o Aguilar fazendo performance. Tem esses experimentos da TV Tudo, que é o repórter mudo, né, em que ele vai, o Jungle vai para o viaduto e fica com o microfone, e põe o microfone na cara das pessoas, não pergunta nada, e as pessoas ficam olhando para ele, olhando para a pessoa e tal. E essa performance foi depois copiada e usada, inclusive, no programa do Otávio Mesquita, para quem se lembra, né, nas madrugadas de anos atrás. Mas antes teve ainda aquele pessoal da Galeria Rex, não é isso? Aí diz o Donasci, isso eu não peguei, eu peguei o Wesley como professor e visitar o ateliê dele, mas isso eu não vi. O Grupo Rex, que seria... de certo modo, uma reverberação do fluxo aqui no Brasil, ele teve uma vida muito curta, essas pessoas ingressaram, né, os integrantes do Rex acabaram ingressando na vida cultural da cidade e tudo mais. Eu vou pular um pedacinho aqui, e aí é um outro trecho em que o Donasci falava nessas nossas conversas dos seminários sobre a videoarte na PUC, do antigo Salão Beta, comandados pelo Arlindo Machado. E eu já peguei o final dessa história, diz ele, com o Arlindo publicando o livro A Arte do Vídeo. Eu acabaria conhecendo as videocriaturas de Donasci por intermédio das aulas de Arlindo no mestrado de Comunicação e Semiótica, fim dos anos 80. Mas eu acho que eu já conhecia antes, eu deveria ter visto antes em alguma Bienal. Zé Wagner Garcia vinha nos visitar e contava das pesquisas com realidade virtual no MIT, isso já no fim dos anos 80, e no Rio de Janeiro, o Circo Voador, primeiro aterrissado no Arpoador, depois na Lapa. E no começo dos anos 80, a única novidade de fato no Rio eram os punks que se reuniam na Praça Mahatma Gandhi, e foi no Circo Voador da Lapa que bandas como Legião Urbana, Capital Inicial e Paralamas do Sucesso fizeram seu debut, é verdade, o primeiro show, né, em que o... Eu me lembro de um show que o Perfeito Fortuna, que foi quem pegou, era um dos integrantes do Asdrúbal e pegou a administração do Circo Voador, ele chegou no microfone apresentando, ainda me lembro, ele tinha umas asinhas de anjinho que ele usava, uma coroa, uma coisa dessa assim, com cocar, vestido com um macacão vermelho da Fiorucci, uma coisa assim, e aí ele chegou e falou assim, na semana que vem vamos ter aqui a banda Paralamas do Sucesso, e aí ele ainda falou assim, nome muito interessante. Ninguém conhecia Paralamas do Sucesso, só o pessoal muito chegado, né, sabia dessa história das bandas de Brasília e tudo mais. A nossa conversa sobre a performance, a música, o vídeo caminhava para os mesmos referenciais fornecidos no livro de Renato. A nossa conversa que eu me refiro aqui é a conversa minha com o Donasci. A performance é o teatro do artista plástico, segundo o Guto Lacaz. E enquanto ficáramos no Rio discutindo a volta à pintura, não percebemos que ela fora meramente um pretexto. E é isso que efetivamente aconteceu. Então, eu queria falar um pouquinho rapidamente sobre isso, né, dos anos 80. O que se queria era essa dimensão ao vivo, que deveria ser essencial naquele momento. Nos anos 80, eu o caçula, aqui vos falo, me meti com bandas de rock, Renato encenou o Espelho Vivo, Projeto Magritte, em 1986, trabalho premiado, e Otávio Donasci aperfeiçoou suas videocriaturas. As holografias e experimentos em vídeo pipocavam em meio aos shows. E, em apêndice a seu livro, Renato dá uma cronologia dos eventos performáticos, começando pelas já citadas 14 noites de performance no Sesc Pompeia, envolvendo desde os robôs efêmeros de Fausto Fawcett, até Arnaldo Antunes e Go, passando pela Gangue 90, as Absurdetes, o Teatro do Ornitorrinco, cantando Brecht Vaio, e a TV Tudo, de Arthur Matucchi, Granato, entre outros. Então, reparem que o conceito era um conceito de performance bastante alargado, né? Depois seguem-se em 84, o Ciclo Nacional de Performance, Grupo Lacaz, Granato e Matuque, novamente, entre outros. O Grupo Poncan, assim como o Pod Minoga, é outro a ser citado. No Teatro Eugênio Kuznet, no mesmo ano, o evento Arte e Performance no Centro Cultural São Paulo. Em 82, Plan K2, SESC Pompeia, Videoteatro de Otávio Donasci na Galeria de Arte São Paulo. A Noite do Apocalipse Final com Aguilar e a Banda Performática acontece em 83 no Centro Cultural, assim como Tempestade e Copo d'Água do Poncano TBC. Até esses lugares tradicionais estavam abrigando experimentos de performance. Guto Lacaz faz no Carbono... Ivaldo Granato faz o teatro que eu vi na Broadway no Carbono 14 e Eletroperformance 1 do Guto Lacaz no Bar Ponderosa, e depois foi reencenada na 18ª Bienal. Na 17ª Bienal, ainda em 83, vêm-se performances diversas do grupo Fluxos, gerador inicial do Happening com Alan Capro e Jorge Marciunas, e a relação proposta por Renato ainda assinala duas performances em 86 no Madame Satã. Essa é a minha referência da performance mais forte, diz o Donasci. Conheci o Renato fazendo uma cena no Madame Satã, pendurado num canto com olhos virados. Depois eu descobri que isso era o tarô rotator. Donasci provavelmente se refere ao tarô rotator. Ele diz que casas como Madame Satã procuravam criar atrações novas a partir da extrema liberdade oferecida por um espaço que se abria para quaisquer experimentos musicais e cênicos. E eu mesmo me lembro de que não havia noite no Satã que não tivesse ao menos música ao vivo e performance. A estratégia da casa consistia em garantir o espaço, mas não encarava a performance profissionalmente. Todo mundo que queria expor o seu trabalho merecia uma chance. O mesmo se deu... Eu digo que não encarava profissionalmente porque não era o mesmo tratamento que era dado, por exemplo, às bandas, que recebiam pouco. Toda a indústria musical obsoleta esperou um período de transição no qual o principal fator era o instrumento importado, até que se criasse um mercado de consumo, de gerenciamento de produção, etc. Isso era infernal nos anos 80, nem vou entrar nesse assunto, a dificuldade de acesso a equipamentos. Ao final da década, o espírito amador de seu início era solapado pelas gravadoras e a performance, aos poucos, desapareceu para deixar apenas um nome no ar, né? O Satã operou pela mesma lógica de mercado que se dá em qualquer circuito cultural, e eu me lembro de ter tocado algumas vezes lá apenas pelo prestígio oferecido pela casa, quando eu tocava em banda. À medida que o grupo obtinha sucesso, as condições iam se tornando mais atraentes, havendo uma espécie de assimilação à imagem da própria casa. Então, de certo modo, no caso do Etiópia, por exemplo, a gente se tornou meio que uma banda frequente do Madame Satã, que incorporava um pouco o lugar. Diz o Donasci, a boate é o lugar no qual o dono pode vender uma dose de uísque pelo preço da garrafa. No meu tempo de moleque, esse era o lugar para ir ver alguma coisa proibida ou inusitada, a boate. É o universo da noite. No Madame Satã apareciam muitos aspirantes artistas que tinham a ver com esse mundo noturno. Marivone Clock fazia um número típico de boate no qual dançava com uma cobra, e ela queria ser atriz. Ainda o Donasci, agora estou estudando o espetáculo em si, a raiz do espetáculo. Meu trabalho tem a ver com o vaudeville, o circo, que eu considero raízes. Quando você vai nos shows e entra nas boates, encontra, por exemplo, striptease, humorista, curiosidade de circo, a mulher barbada, essas coisas, se você tirar a raiz de todas essas coisas, você vai encontrar as bases da performance. De certo modo, foi o povo da noite que desenvolveu o entretenimento. Então, foi desse contexto de entretenimento que nasceu a performance. O cabaré é performático. No cabaré rolaram as performances do passado, onde os poetas iam ler seus poemas. Cabaré Voltaire, cabaré Café Moscou, etc. Em determinado momento, isso saiu para a rua. Então, Madame Satã era uma casa noturna bafom. E, de repente, esse lugar ficou atraente para os artistas. Dessas figuras noturnas é que se extrai um pouco de vida, por contraste. Eu mesmo me lembro, diz ele ainda, quando morava no centro, era criança, eu me lembro das primeiras imagens que eu fiz em Super 8, com uma iaxica de corda até, eram imagens de neons de hotéis, eram os neons que tinham na Santa Efigênia, as esquinas mal iluminadas. Que atração tem isso? Tem uma tristeza e, ao mesmo tempo, uma verdade que atrai. Isso é perceptível, inclusive, lá no Bandido da Luz Vermelha, do Rogério Ganzella, onde aparece bem essa coisa dos letreiros da noite, dos letreiros luminosos. E essa é uma poética que volta Tem inúmeros filmes nessa época, Criaturas da Noite, Gente da Noite, Anjos da Noite. Nessa época, Guilherme de Almeida Prado fez um filme que tinha essa evocação da noite. E vocês vejam o que foi feito com Blade Runner, por exemplo, que é bem a atmosfera disso. Aliás, o filme The Hunger, do Tony Scott, esqueci de mencionar aqui, na semana que vem a gente vai comentar ele aqui no História do Rock através do Cinema, com a professora Francisca Marques. Na quinta-feira, às 17h, a gente vai ter uma live aqui que a gente vai comentar o filme The Hunger, o Fome de Viver, filme com o David Bowie e Catherine Deneuve, que é um filme ícone dessa época dos anos 80, é um filme de 1982, que eu já mencionei aqui. Eu conheci alguns membros da banda performática, mais ou menos nessa época, como, por exemplo, um filósofo e músico, o Tomás Brum, que eu nem sei por onde anda hoje em dia, o Arnaldo Antunes, o mais importante nome da poesia de sua geração, exercitava-se na banda performática, indo posteriormente para os Titãs, que todo mundo sabe hoje, mas não se sabia tempos atrás, que se chamava originalmente Titãs do Iê Iê Iê, que fazia o mesmo circuito das casas noturnas, já citado, incluindo-se aí também o Rose Bombom, o Zoster, a Ácido Plástico e muitas outras. A Ácido Plástico, aliás, que tinha sido uma igreja em Santana, e era um dos lugares que tinha um dos piores sons, reverberava tudo, era um horror. Diz o Donasci ainda, eu tenho um problema com isso, eu não sou um cara que vem da música, então sempre me sinto um pouco deslocado. Se você perguntar para mim onde estão os performers hoje, eles foram para a música. Essa é a tese do Donasci, ele acha que todo mundo foi para a música. De algum modo, eles não continuaram na performance, porque ela é um buraco. Eles tinham que ter o suporte mais quadrado, na minha cabeça, que era a música pop, e colavam isso aí nas artes plásticas. Eu discordo um pouco da avaliação dele, eu acho que, por exemplo, Júlio Barroso e todo o projeto estético dele a partir da Gangue 90 é um projeto que combina música e performance o tempo todo. Mas adiante ele diz assim, aí eu cheguei à conclusão que o primeiro olhar para a performance, para a videoarte, era um olhar primitivo. A década que vai de 80 a 89 foi, no entanto, fundamental para mim. Trabalhei com publicidade, fiz performance e continuo fazendo. Em 88, Arlindo Machado lança a primeira edição do seu livro sobre a videoarte, né, a arte do vídeo, passa para o terreno da história. Não percebemos a energia do momento no qual vivemos, a gente nunca percebe. Arlindo assinala que o uso de tecnologias como vídeo, slow scan, videotexto, holografia, circulavam nos anos 80 como eventos que atingiam públicos muito restritos. A tecnologia ainda estava lá à margem da margem. No momento em que Geraldo Anhamelo, em 1978, discute a situação brasileira, esse vídeo tem aqui no YouTube, se discute a situação brasileira, embebedando-se diante de uma câmera, tudo parecia possível, ao mesmo tempo precário e imprevisível. Os anos seguintes exercitariam essa possibilidade. A década de 90 fez com que esses artistas passassem a refletir sobre seu trabalho, caso também do Renato Cohen, e a mesma que traz o computador, introduz a webcam, né, que andava tão esquecida que agora volta a ser tão importante, né, e recupera novamente a noção de performance, agora excluída de toda a conotação underground. Vale comentar que um dos princípios da performance telemática, da teleperformance, como o Renato gostava de chamar, foi justamente o uso da webcam. Então, a gente está vivendo, nesse momento agora, por conta de pandemia e tudo isso, um ressuscitar também da performance telemática, da performance transmitida pela câmera. Hoje, não só a performance é uma parte possível de qualquer trabalho de arte, veja se é esse propósito. Bom, isso é um comentário da época, nem vou pular. Como associar tranquilamente as tecnologias de transmissão de dados, os experimentos pioneiros dos anos 60, da esfera do happening, e os artistas que desses experimentos derivam um diálogo com a música nos anos 80, formam precisamente o imaginário de novas gerações presentes de trabalhos, por exemplo, das gerações posteriores do Marep, do Cabelo, do Zé Damasceno, do Tiago Judas, da Lia Chaia, tem várias coisas que já vinham adiante. Naturalmente, não se trata de invocar paternidade, seria talvez melhor dizer que trata-se de um fluxo com acréscimo geométrico de mediadores eletrônicos, primeiro analógicos, depois digitais, E é curioso que o uso da tecnologia e da performance não se dê de forma tão imperativa como antes, mas está presente até como forma de raciocínio em quase todos os trabalhos das novas gerações, né? Bom, assim eu encerro essa parte de 3 partes, né, do estudo da performance em que eu falei sobre os anos 80. Para quem achou que era muito histórico, eu lembro que história da performance também é parte dos estudos da performance. E a gente precisa começar a contar a nossa história e não ficar repetindo a história dos outros. E essa história que eu contei é uma história que é muito cheia de buracos e de lacunas, porque ela não leva em consideração, né, porque ela foi escrita no momento que eu não tinha essa informação, que começa a ter agora, ela não leva em consideração tudo que foi produzido fora do eixo Rio-São Paulo. Então, ela é necessariamente precária, pontual, refere-se a um lugar que naquela época era um lugar de hegemonia, hoje já não é mais, a meu ver, mas era um lugar de hegemonia cultural brasileira, ou seja, São Paulo, Rio, quando muito Belo Horizonte, né? Hoje, a gente precisa se indagar também do que foi produzido em termos de performance no Nordeste, no Norte, no Centro-Oeste, né? Em outras partes, e isso começa a aparecer nos anos 90. Então, a partir daqui a 15 dias, quando a gente voltar com esse estudo da performance, aí eu vou começar a falar da performance nos anos 90, na década seguinte. Vai ser mais curto, porque tem menos coisa, é mais uma preparação, é um momento de refluxo, é um momento de desaparição mesmo do debate em torno da performance, né, que foi intensíssimo nos anos 80, mas que desaparece dos cadernos culturais, dos comentários, etc., em função principalmente do crescimento de um outro debate, se desenvolve a partir dos anos 80 e entra pelos anos 90, que é a questão do pós-modernismo, e talvez se pensava na época de um abandono do experimentalismo, né? As coisas muito experimentais foram meio que banidas de cena, mas estava vindo uma outra geração, e essa outra geração é que vai emergir a partir do século XXI. Mas aí já vai ser uma outra conversa, né? Eu tenho feito esse programa nessa segunda temporada dos estudos da performance, de tentar levantar isso. Eu tenho perfeita consciência das lacunas dessas outras informações, e aí isso aqui funciona como uma espécie de chamado também, para que outras pessoas contem as mesmas histórias que se passaram nos anos 80, no Sul, no Norte, no Nordeste, em outras partes do Brasil, que eu sei que tinha gente produzindo performance, gente produzindo rock, gente produzindo todas essas coisas que também se produziram no eixo Rio-São Paulo. Mas eu também tenho consciência de que, em determinado momento, particularmente São Paulo, em meados dos anos 80, virou o polo atrator disso tudo. Todo mundo tinha os olhos voltados para lá. Então, e isso eu acho que é também um dado importante, por isso que eu botei a fotinho lá de São Paulo nos anos 80. Né? Era uma, e para minha surpresa, continua sendo. Quer dizer, ainda hoje, há muita gente que se larga daqui ainda para São Paulo, mas eu acho que essa correlação está mudando. Não se trata também, devo advertir, de dizer, então, São Paulo não tem mais nada a ver, Rio de Janeiro não tem mais nada a ver, o Sudeste não tem mais nada a ver. Não, se trata da gente desfazer esses lugares de hegemonia e ocupar esse imenso país de outra maneira, uma outra relação com a cultura, né? Isso tudo está acontecendo neste momento que nós estamos vivendo, né? Então, a gente está descobrindo novos meios a partir dos quais a gente possa tomar consciência de nós mesmos e do país. Essa live é parte do canal Arte ao Vivo, que é um projeto do Centro de Cultura, Linguagem e Tecnologias Aplicadas da Universidade Federal do Recôncavo da Bahia, onde eu dou aula. E eu agradeço a todos que tiveram a paciência de ficar até agora e aqueles que passaram antes e depois. Agradeço a todo mundo que estava aqui, aos sempre constantes egóis, tigresa e tal, a todo mundo que passou por aqui, que deu um alô, e convido vocês para 2 coisas. Amanhã, às 3 da tarde, assistirem aqui nesse mesmo canal Arte ao Vivo, o Sábado Som, né, que vai trazer algumas coisas bem interessantes. E, na semana que vem, na quinta-feira, às 5 horas da tarde, como eu já falei, a história do só que através do cinema, com Fome de Viver, The Hunger, e daqui a 15 dias, uma nova live de estudos da performance falando sobre os anos 90. Tá bom, gente? Muito obrigado. Boa noite a todos, bom fim de semana. E a gente se vê. Ah, e importante, esse vídeo, como sempre acontece, está aqui no Facebook, mas em seguida vai para o YouTube, né? Então, daqui a pouco, você já, quem não pôde assistir, ou quem quiser assistir algum detalhe que perdeu, ou quem quiser pegar as referências bibliográficas, eu vou botar tudo lá na explicação do vídeo, tá bom? Um abraço a todos e até lá. Tchau, tchau.